Senhoras e senhores, boa tarde. Sejam bem-vindos à audiência pública para debater o tema Plano Diretor na perspectiva do macrozoneamento ambiental. O Plano Diretor é o documento que orienta o crescimento e a organização da cidade. E o macrozoneamento é um dos temas principais, pois define quais áreas devem ser preservadas e onde o crescimento da cidade pode acontecer com menor impacto ao meio ambiente. Revisar o plano diretor é um processo que impacta diretamente a vida de todos nós e, por meio dele, que decidimos o que queremos para o futuro de Sorocaba. Como nossa cidade vai crescer, onde haverá moradias, onde o comércio pode se expandir, como serão organizados os espaços de lazer e como iremos proteger o nosso meio ambiente. Mas, afinal, você que também nos acompanha pela nossa TV Legislativa, nos ouve pela nossa rádio e também pelas nossas redes sociais. O que é uma audiência pública e por que ela é tão importante? Uma audiência pública é um encontro oficial onde autoridades, especialistas e o público em geral se reúnem para debater um tema de interesse público. Ele é um direito garantido para todos os cidadãos, pois permite que as pessoas expressem suas opiniões, façam perguntas, apresentem sugestões e se informem sobre os assuntos que estão sendo discutidos. Em uma audiência pública, todos têm o direito de serem ouvidos. O que é discutido aqui ajuda a moldar as decisões que afetam o dia a dia da nossa cidade. E para que serve uma audiência pública? O principal objetivo dela é garantir e dar voz aos cidadãos. É uma maneira de garantir que as decisões não sejam tomadas apenas pelas autoridades e pelos especialistas, mas também com a participação de quem vive e conhece a cidade. As audiências públicas servem para aumentar a transparência, construir confiança e garantir que as decisões representem as necessidades e desejos da comunidade. Quando os cidadãos participam, eles ajudam a construir políticas públicas mais justas e mais eficientes. E assim a audiência pública se torna um espaço de diálogo e aprendizado para todos os envolvidos e os participantes podem entender melhor o impacto de cada decisão, além de contribuir ativamente para um futuro melhor. A mesa de trabalhos dessa audiência pública é presidida pelo vereador Cláudio Sorocaba, juntamente com o secretário do Meio Ambiente, Parques e Jardins, e cumulativamente assume a Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Urbano, CEPLAN, Maurício Campanati, do engenheiro sanitarista e ambiental da CEPLAN, Thiago Sucol, do engenheiro civil também da CEPLAN, Adilson Júnior, Contamos também aqui com a presença do diretor-geral do SAI, Glauco Fogaça, e com a presença também dos vereadores Fábio Simoa e do vereador Cristiano Passos. Na nossa mesa estendida, nós contamos com a presença da vereadora Iara Bernardi, vereador Dilan Dantas, vereador Falso Pérez, vereadora Fernanda Garcia, vereador Ítalo Moreira, vereador Vinícius Zaiti, a vereadora eleita Jussara Fernandes, o vereador eleito Isidio de Brito e o vereador e o André Luiz Mendeiros, que representa aqui o vereador Silvano Júnior. Também está presente na nossa audiência pública o vereador Péricles Regis. E o vereador Cícero João. Contamos também com a presença de especialistas que vão nos ajudar a entender como que esse plano diretor pode atender, de fato, às necessidades dessa cidade. Estão presentes aqui o engenheiro especialista em planejamento urbano, Marco Antônio Bengla Mestre, o especialista ambiental, Nobel Penteado de Freitas, o engenheiro especialista em recursos hídricos e saneamento, Maurício Pongitor, e o engenheiro especialista em mobilidade e sistema viário, Tetsu Kamada. Também participam dessa audiência pública o secretário de Comunicação Institucional dessa Casa de Leis, Fábio Mascarenhas, representando o PSD, senhor Flávio Amari, representante da Justiça Climática e Fórum Sorocabano de Mudança Climática, representando o CESP, senhor Mário Tanigawa, as pessoas da Comissão de Meio Ambiente e Saneamento Básico da AB, representadas por Claudinei Almeida, José Edson de Oliveira e Milena Santos. Também nos acompanho aqui na nossa Casa de Leis, a presidente da Associação dos Corretores e Empresas Imobiliárias de Sorocaba, Harlem Mena, Bárbara Reze e Luiz Fernando Fontânia Guariglia, da Associação dos Moradores de Bairro Residenciais do Jardim Paliato e Redondezas, a equipe de consultoria para a revisão do plano de diretor, que já foi nominada aqui. A representante do Instituto de Arquitetos do Brasil, Núcleo Sorocaba, Maíra Esfaier, Henrique de Liberale, do Como Plan, Eduardo Floresta e Ana Cines da Associação Floresta Cultural, e representando o com a senhora Viviane Vieira. Atendendo o pedido do presidente dessa mesa, convidamos todos para, em posição de respeito, acompanharmos a execução do hino nacional. <music> Se o Senhor, dessa igualdade, conseguimos conquistar com braço forte. Em que eu sei, liberdade, desafio o nosso feito à própria morte. Com batolada, salva pra... e la propria natura Por favor, queiram se assentar. Gostaríamos de. Gostaríamos de passar agora as explicações de como funcionará a dinâmica de apresentações dessa audiência pública. As apresentações serão feitas pelos integrantes que compõem a nossa mesa de trabalhos e, após a apresentação, o presidente irá é, pedir que os participantes aqui da nossa mesa estendida. Faça as suas manifestações na seguinte ordem: vereadores e vereadoras presentes, outras autoridades e personalidades e depois a plateia. Cada um de vocês terá um tempo de três minutos para perguntas e depois eles farão as respostas. Dois minutos, corrigindo aqui pelo presidente da mesa de trabalhos. Para as perguntas e para as possíveis respostas. Você também que, que nos acompanha pela nossa TV Legislativa e também nos ouve pela rádio e pelas nossas redes sociais também pode participar. Você pode ligar para o número 3238-1100, 3238-1100 e deixar a sua pergunta. Se você também preferir, tem um e-mail que você pode também mandar a sua mensagem. O e-mail é Câmarasorocaba.sp.gov.br. E, ó, você já sabe, mas não custa lembrar... A participação de cada cidadão nessa audiência pública ela é fundamental, pois a cidade é feita para todos e deve atender às necessidades da nossa comunidade. Quando você participa de uma audiência pública como esta, que vai definir o plano de diretor da nossa cidade pelos próximos 10 anos, você ajuda a construir uma Sorocaba que respeita e representa a vontade de quem mora aqui. As ideias e opiniões trazidas por vocês enriquecem o debate, ajuda a tornar o plano diretor mais completo e alinhado com a realidade de quem vive aqui na cidade. Com a palavra, o presidente dessa audiência pública, vereador Cláudio Sorocaba, que a partir de agora conduz os trabalhos dessa audiência. Boa tarde a todos. Obrigado, Paulo. Queria cumprimentar a mesa, o nosso secretário do Meio Ambiente, e agora também no SEPRAM, Maurício Campanati. Obrigado pela presença. O Tiago Sucou também. O Adilson Júnior e o Grauco. Obrigado pela presença. Gostaria de cumprimentar os vereadores e vereadoras. Vereadora Yara Bernardo. Obrigado pela presença. Fernanda Garcia. Cristiano Passos, Fábio Simoa, vereador Dilandantas, Fausto Pérez, Ítalo Moreira, vereador Cícero João, vereador Pérez, vereador Vinícius Ait, representando o vereador Silvano Júnior, o André Luiz, obrigado pela presença. Vereador eleita a Jussara Fernandes, vereador eleito. Exídio de Brito. E quero cumprimentar todas as autoridades aqui já citadas nesse momento. É, e a plateia também que está conosco. Obrigado mais uma vez pela presença de vocês. É muito importante a, a participação popular. Nós sabemos que nós vamos decidir o destino da nossa cidade para os próximos dez anos. Então, nós temos que pensar muito bem, analisar, discutir e aquilo for melhor para a nossa cidade. Estaremos é, votando aqui no determinado tempo oportuno. Eu gostaria, nesse momento, passar a palavra ao vereador Campanate. Eu gostaria de passar a palavra para o secretário Campanate, para que ele possa dar abertura e o início. Então, o Paulo já falou, as perguntas vão ser dois minutos e a resposta o secretário três minutos. Com a palavra, o secretário Campanate. Boa tarde a todos. Agradeceu Vereador e presidente Cláudio, no nome dele, todos os vereadores aqui presentes, os colegas de mesa, em nome do Glauco, todos os colegas servidores públicos e que estão aqui nos acompanhando, o vereador Cristiano Passos, o Tiago Júnior de Simoa, no nome do Simoa também, todos os vereadores eleitos e reeleitos. Agradecer a presença de todos. Acho uma discussão, uma reunião temática, onde nós iniciamos essa série de, de, de reuniões. Onde a gente vai começar a detalhar um pouco daquilo que a gente é, estudou ao longo desses últimos meses e trazemos em propostas que, tanto as todas as secretarias contribuíram, em especial a de meio ambiente, para esse tema é, que é voltado ao meio ambiente. Glauco, agradeço a oportunidade da continuidade nesse trabalho. É, obrigado por, por confiar em mim esse, esse caminho. E, em nome dele, agradecer também a todos que nos assistem. E nos ouvem aí pela pela rádio Câmara. Hoje, presidente, é meio ambiente, né? Um tema que a gente tem o um conhecimento, trouxemos propostas e o Tiago vai conduzir isso de forma muito muito sábia. Agradecer também a comissão essa multidisciplinar que está nos apoiando em nome dele o professor Nobel que tive o prazer de trabalhar na implantação da Secretaria de Meio Ambiente lá em 2009 e desde desde então a gente vem discutindo esses temas e vão trazer algumas coisas importantes para hoje. Então, com a palavra o Tiago, o Silêncio vai passar um, um vídeo. Bom, a gente tem o um material. É, bom, primeiro, boa tarde a todos. É, obrigado pela oportunidade de participar. Obrigado, Glauco, por ter me convidado para fazer parte da equipe. Aos meus colegas aqui de estarem empenhados aí desde o início. É, Claudio Sorocaba, pela condução. Agradeço aí a, a sua forma de. De conduzir aos demais vereadores e em especial à população é, que tem a oportunidade de contribuir é, de nos auxiliar numa discussão importante conforme já mencionado são dez anos de horizonte para o desenvolvimento da cidade e hoje a proposta, é, a proposta da prefeitura é de trazer o consolidado do que foi Enviado de sugestão, de questionamento, para que a gente é, compartilhe com vocês, esclareça as dúvidas e, inclusive, a oportunidade de outras sugestões, se assim forem é, acontecendo. É, eu vou pedir para projetar o, o material que nós nós trouxemos. É, bom, então, essa é uma reunião temática, a gente chama de reunião temática número 1. Um. É, vamos abordar aqui as questões relacionadas ao mapa 1, macrozonamento, aspectos ambientais, que são os, os pontos mais importantes. É, a gente começa a apresentação com uma imagem da, do plano vigente, né, o plano de 2014, é, a, só para é, contextualizar qual a, o mapa que a gente está trazendo para a apresentação. Então, conforme eu mencionei, essa é uma proposta da prefeitura baseada em todas as contribuições que nós tivemos aí ao longo desses meses de estudo, é, avaliação e de forma bem prática e objetiva, é, são 11 slides, não é nada muito cansativo. A gente conseguiu consolidar os principais pontos e assim trazer para o debate junto com vocês. Bom, o o primeiro mapa, é, a gente traz já a, a proposta da Prefeitura para o novo mapa de macrozonamento. Ah, estamos estabelecendo é, como sugestão é, seis é, zonas, então pequenas restrições tipo A, pequenas restrições tipo B, são as, as duas. É, marcas em tons de cinza, é, moderadas recessão tipo A, é, o verde claro, moderadas é, tipo B, é o, o laranjinha lá em cima, é, como proposta é, principal a macrozona de conservação ambiental, é, a chura em verde mais escura que na verdade é toda a, a faixa de a APP dos principais eh, rios, em especial o rio Sorocaba. A macrozona de manancial estratégico, eh, que é essa achura. São três eh, grandes achuras eh, em um tom eh, marrom, meio pastel. aí. Eh, Oi? Não, acho que. O, acho que esse aparelho não projeta na no, na tela mas é, e os o, os traçados em, em vermelho que indicam ah, os corpos hídricos de monitoramento e controle seja canal aberto ou seja também é, trecho canalizado a gente nas próximas imagens a gente traz é, o recorte dessas áreas Vamos então para o primeiro. A primeira discussão que a gente traz é, em relação às áreas de várzeas é, e a macrozona de conservação é, ambiental, que passaram a consolidar um único zoneamento que é o Macrozona de Conservação Ambiental. É, como destaque, é, nós já havíamos é, mencionado na, na, na audiência, é, que abordou uma apresentação como um todo, a ampliação das APPs. Então, recapitulando a proposta: é, Ferraz, 60 metros de cada lado, Pirajubumirim 60 metros de cada lado, é, Ipaneminha, 60 de cada lado, é, afluente da margem esquerda do rio Ipanema, 60, o rio Sorocaba. É, o trecho é, da divisa de Votorantim até Ulisses Guimarães, 60 de cada lado. Era 50, então foi ampliado para 60. A, da Ulisses Guimarães até a Foz do Pirajibu, 100 metros de cada lado. E, a partir da Foz do Pirajibu, 200 metros de cada lado. O Rio Pirajibu com 100 metros, o Eufraso 100 metros e Itapera Grande 100 metros. Então, aqui só... É, fortalecendo né, a, a proposta em termos de ampliação é, do que é estabelecido na lei federal a proposta é ampliar de certa forma com o objetivo de proteger os cursos d'água que cruzam o município. pode o Júnior vai aproveitar e fazer um, um comentário boa tarde a todos obrigado pela participação da população obrigado pela participação dos vereadores, dos técnicos e demais presentes. Aí no na questão do se puder colocar na tela lá o mapa, por gentileza. Bom, então a MCA, é a macrozona de conservação ambiental, o que que vai acontecer? Nós tínhamos no mapa antigo uma ZCA, que era. É, então, tínhamos 100 metros de 150 no, no trecho mais restritivo da macrozona de conservação ambiental, e mais 100 metros de uma ZCA. Dentro desses 100 metros, era possível um, um determinado adensamento e alguma é, taxa com percentual de permeabilidade. Então, o que, que aconteceu nesse, é, é, ao longo desse trecho? Nós extinguimos essas ECA, ou seja, dentro da MCA é preservação permanente. Nós avançamos 50 metros intocável, então ampliamos a área de, de APP de 150 para 200 metros para cada lado do, do eixo. Do Rio Sorocaba nesse trecho. É, só para contextualizar. Ficou apenas uma ZCA, que é uma área que já era zona de conservação ambiental, para baixo adensamento, lá na região de, de Brigadeiro Tobias, onde se está desenhando o, é, um ponto turístico, ou melhor dizendo, tá se discutindo a criação de um distrito turístico. Então, nesse que está demarcado no mapa de zoneamento, porque daí vem como ZCA, Zona de Conservação Ambiental, permite um determinado adensamento que não é, logicamente, algo de residências populares e tudo mais, mas é permitido nessa região onde está trabalhando a questão do distrito turístico e o parque da biodiversidade também foi englobado na MCA então ali é intocável né vira é, é, foi transformado em APP macrozona de conservação ambiental é, é preservação permanente é, a macrozona de conservação ambiental ela é preservação permanente. Bom, eu vou passar para o próximo. É, só tem um, uma correção na, na hora que gerou ali o, a setinha. Ela está apontando a, no canto esquerdo superior. Ela está indicando aquela mancha verde, que na verdade é o Parque da Biodiversidade, que é exatamente essa observação que o Júnior acabou de fazer. É, antes era ZCA, Zona de Conservação. É, era se permitido alguns usos e, e alguma ocupação. E a proposta agora é transformar em MCA, Macro Zona de Conservação. É, a Axura. Em cinza, um tom mais escuro, macrozona é, de pequenas restrições, tipo A. É, a proposta é, é justamente é, no entorno, é, da, bacia, da, no entorno da, da margem do rio. Nós já propomos a MCA com, com 200 metros. Né? Esse trecho ele pega toda a extensão de 200 metros de cada lado é, e a macrozona de conservação macrozona de manancial estratégico que é o tom pastel a gente tem três é, indicações é, no mapa é, o canto superior direito que é a porção que foi incluída como manancial estratégico conforme a primeira a, a apresentação que nós fizemos é algo por volta de 25 km, considerando a contribuição é, para a captação do Vitória Regia, que faz como uso o rio Sorocaba. Então, as outras, as outras duas é, manchas é, estão sobre a parte da bacia do Ipaneminha, é, considerado como abastecimento. É, esporádico para o município de Sorocaba e, assim como a bacia do Ferraz, do Éden, é, que abastece a ETA do Éden também, sistema backup de abastecimento de água. É, tanto uma quanto a outra é, permanecem como manancial estratégico. Agora, é, a indicação ali da macrozona é, de conservação ambiental lá no Parque da Biodiversidade. A gente está na verdade é, re, é, repetindo a informação, mas é por uma questão dela tá de fato é, trazendo a mudança significativa da zona de conservação ambiental para uma macrozona com preservação permanente. É, aqui a, a outra questão acho que importante da gente destacar é na macrozona de pequenas restrições é a ocupação tipo B, que é essa parte mais adensada da cidade, essa chura cinza num tom mais claro, e ela traz como como é, grande diferencial a implantação de monitoramento e controle dos principais rios e córregos, é, que são os os, os rios que é, historicamente e recentemente Estudado pelo SAI, eh, indicaram que esses mananciais, esses, esses cursos d'água, nesses trechos, eh, são exatamente os locais eh, quando, de chuvas mais intensas, tem algum problema de inundação ou transbordamento da calha. Então, esses trechos eh, identificados: trechos do córrego Itanguá, trechos do córrego da Água Vermelha, a gente teve. É aquela chuva é, de janeiro problema muito grave ali em torno da capela João de Camargo Gepass então foi contemplado trecho do Córrego Superiri trecho do Córrego Piratininga, trecho do Córrego Matilde no Vila Rica, Parque dos espanhóis e trechos do Rio Sorocaba. O Rio Sorocaba foi sinalizado três trechos ali próximo da Juvenal, é, região toda é, do Parque das Águas, do entorno do Parque das Águas, e lá em cima no Vitória Regia. Então, esses são os pontos é, sinalizados é, com base no estudo realizado pelo SAI como, como trechos de monitoramento e controle. Quer fazer alguma observação, Juno? Posso seguir? Bom. E o que está previsto, o que, que a proposta é, é, da prefeitura é, vai em direção à indicação desses trechos? É, deverão ser consideradas possibilidades de desenvolvimento e implantação de ações e equipamentos públicos em áreas possíveis de alagamento. Exigir dos empreendimentos. É, reserva de espaço para futura construção de reservatórios de contenção, considerando as informações do plano diretor de macrodrenagem do Sai. E aqui é importante é, destacar é, que o plano diretor de macrodrenagem do Sai ele é um plano acessório, ele está em desenvolvimento. Esse plano foi contratado é, e a expectativa é que até 2025 esse plano Seja concluído e ele vai trazer é, com mais detalhe é, propostas é, para esses trechos é, que a gente está apontando como monitoramento e controle é, no plano diretor. Então, ele chama o, o, plan, o plano diretor de macro-drenagem do SAI como é, subsídio principal para essas, essas áreas, para esses trechos. Alguma complementação, Júnior? É, nessa linha, a, a gente é, consolida, é, com base nas propostas é, que chegaram né, a proposta da prefeitura é, restringir a ocupação das áreas é, de várzeas, é, a não ser que projetos estejam aprovados ou licenciados junto ao órgão ambiental e aí assim é, venha é, a permitir alguma ocupação. É, então a gente acha importante é, vincular é, as áreas de Varsa com estudos específicos, passivos de é, licenciamento junto aos órgãos ambientais, seja ele na esfera municipal ou na esfera estadual. Exigir para novos empreendimentos a implantação de mecanismos de infiltração, sejam ele pisos drenantes, jardins de chuva, valas de infiltração ou outras soluções baseadas na natureza; exigir de empreendimentos urbanos a reserva para espaço a reserva de espaço para futuras construções de reservatórios de contenção, considerando é, as informações do Plano Diretor de Drenagem do Sai. Então a partir do momento que o plano diretor de macro drenagem é, do SAI for concluído, ele vai estabelecer quais são as áreas, as potenciais áreas é, de implantação desses dispositivos e a partir daí é, isso fica amarrado ou atrelado ao plano diretor que essas áreas precisam de fato é, serem reservadas ou disponibilizadas para esse tipo de é, solução, é, terrenos é, mais sujeitos à erosão é, também serão recomendados medidas des, é, destinadas à redução do seu do, do seu projeto de ocupação submetido à análise e licenciamento junto ao órgão ambiental. a macrozona de conservação ambiental ela deve resguardar as áreas de preservação permanente em caráter permanente ou patrimônio natural. E os reservatórios é, Ferraz, é, Castelinho e Ipaneminha, é, de acordo com o plano diretor do SAI, terão é, 100 metros de área de proteção em cada margem, marcadas pela cota máxima de reservação definida pelo extravasor do barramento. Então, tem-se uma referência no entorno dessas duas represas, é, com base na cota eh, dos extravasores eh, dos dois barramentos. Pode fazer. Alô? Ah. Então, só para complementar essa questão do, da cota máxima do vertedor, né, do barramento, é. Nós tínhamos uma, um conflito né, daquilo que o zoneamento é, apontava e o macrozoneamento. Então, se falou em é, maior leito sazonal, e isso era algo que é, não estava definido. Não, não estava definido, e. E sempre havia discussão onde seria esse maior leito sazonal um dos critérios né, da proposta da prefeitura agora é realmente estabelecer onde está né, onde seriam essas é, limitações ou delimitações desses alô. trechos é, Alô, Olá boa tarde a todos é Glauco é diretor do Sai diretor geral do Sai é, no, no dia a dia a aplicabilidade do leito maior sazonal, né, Júnior? Ele ficava muito é, difícil de a gente explicar. Então a gente está trazendo algumas definições, né? Então a ideia nossa é trazer alguma definição que na hora de aplicar, principalmente lá na Cplan, principalmente nos projetos, a gente tenha uma definição de como aplicar isso. Não fica ficava um pouco subjetivo, né? A gente fica, a gente não entendia onde que era o leite morning nacional, então a gente definiu de acordo com a lei federal, né, estadual, federal, né. Exatamente. Bom, é, em, em resumo, a, as propostas elas baseada baseadas é, nesses pontos, é, conforme a gente apresentou. Esse foi o consolidado, é, além de outros. Itens acessórios, mas os, os de maior relevância a gente procurou consolidar até para abrir oportunidade de, de debates e discussões. E, por fim, tem um mapa que ele traz de forma bem ilustrativa os ganhos que nós entendemos com essa, com essa proposta, né, em especial a questão da, das áreas de preservação. Então nós temos um, um, um ganho é, da ordem de 11,58 km quadrados, 11, 11, passando para uma preservação de quase 30 quilômetros quadrados. Então a gente entende que é, essa proposta ela é significativa. Ela é ousada. É, e aí, acho que a partir é, desse mapa, que consolida de forma visual, a gente acho que encerra aqui a, a, o material. E acho que abre agora para sugestões, questões. E já parte para um debate. A ideia, né, Tiago, é, é dizer para para a população de Sorocaba, que a gente teve um ganho, né, no campeonato. No a gente a gente ganhou mais áreas, né? Então, quase três vezes mais. Então a ideia é mostrar isso para a população de Sorocaba que a gente teve esse ganho ambiental. Então, é um plano ousado, é um plano novo, né, com uma proposta, né? Mas que ele vem com ganho ambiental. Então a nossa ideia é preocupado com a resiliência ambiental, preocupado com a com as mudanças climáticas. Agora eu assumindo sai ainda mais, ainda que a gente tem que ter esse tipo de preocupação. Então a gente na apresentação traz esse ganho considerável. É lógico, não é um ganho super relativo, mas é um. A gente não regrediu, né? A gente não, a gente não praticamente que não, que é, vamos dizer, a gente não não adensou mais. Do que, já, do que já era permitido. Então, a ideia foi manter a parte ambiental... E a questão da preservação em si. Né? Quando você troca onde você tinha áreas que tinham alguma permissão, ainda que restritas, a gente acaba congelando essas áreas. Né? Então, a gente acaba triplicando praticamente, é, em quilômetros quadrados, essa preservação ambiental. Sem dúvida. Acho que é legal agora, presidente, abrir né, para as perguntas. Quero cumprimentar também o vereador João Donizete, obrigado pela presença. Quero cumprimentar também Cristiane Jordão Araújo, delegada regional do Conselho de Corretores de Imóveis de Sorocaba, obrigado também pela presença. Nós temos aqui o primeiro escrito, o vereador Dylan Dantas. Não está? Então, primeira pergunta, vereadora Yara Bernardo, por favor. Vossa Excelência, fazer a pergunta. Boa tarde, boa tarde a todos, boa noite a todos e a todas, secretários que nos acompanham aqui, os vereadores, todos que vieram assistir. Senhor presidente, a gente não veio aqui para fazer perguntas, simplesmente. Nós viemos aqui para debater um plano. Então, é simplesmente fazer perguntas, o secretário responde. É para debate e para ouvir as pessoas. Muita gente vai apresentar aqui questões pontuais. É, nessa questão, que isso foi apresentado hoje, eu estava eu estava debatendo e lendo as propostas da SEMA para o plano diretor. Eu não sei se elas foram aceitas ou não foram aceitas. E eu não sei onde, em que fórum isso vai ser é, discutido. Baseado na questão da, das mudanças climáticas que já, já atingiram o mundo, Brasil, Sorocaba, precisamente. O secretário acabou de dizer que aqueles projetos que já foram aprovados não serão mudados. Mas, pela premência de determinadas coisas, pelos desastres que já aconteceram, algumas coisas têm que ser revistas. Entendo eu. Por exemplo, Avenida Juvenal de Campos, área aterrada, subiram 3 a 4 metros, vão trazer inundação para os bairros da Vila Cis, Pinheiro e Jardim Sandra. A Avenida Juvenal de Campos sendo ocupada e impermeabilizada nas suas duas vias: Jardim Sandra, Vila Cis Pinheiros. E inundações nas marginais, com a marginal direita, ao da vida da avenida 15 de agosto. Vai descendo o rio, nós vamos trazer mais inundação para os bairros do Jardim Abaeté, Jardim Maria do Carmo, para o Parque das Águas, para o Retiro São João. Aí isso não vai voltar atrás, porque são projetos aprovados. Discutível. Problemas maiores de. E que vai trazer mais ainda para frente? Problemas de inundações no Parque Vitória Regia, 1, 2, 3, no Parque São Bento. Alagamentos nas Vilas São João, por exemplo, e Vila São João, que vem lá com o córrego do Superiri. Essas soluções que eu gostaria de ver apresentadas aqui, que já se apresentaram com problemas seríssimos regularmente na cidade. Os alagamentos da Praça da Bandeira, o Terminal São Paulo, o bairro Mineirão, Terminal Santo Antônio. As intervenções que a gente vai fazer é para a preservação da represa do Pararanga. Nós dependemos dela e nunca se fala nada disso. Quanto mais adensada e impermeável a cidade, mais quente, mais ira de calor, mais chuvas. Nesses pontos, eu não vi. O senhor fala que só depois, em 2025, 2026, nós teremos os planos setoriais. Marcelino, tinha... você podia concluir, por favor? Vou concluir. Teriam que aparecer agora. Vou continuar aterrando as margens do Rio Sorocaba nesta parte, principalmente que passa dentro da cidade, porque os planos já estão aprovados. E, pelos mapas que eu estudei aqui, boa parte da cidade já está planejada. Tudo que é para ser ocupado vai ser ocupado. Isso não foi isso não foi debatido. Aqui, o que tem consolidado e o que vai ser consolidado é mais, é mais a ocupação do, do Genebra. Do brigadeiro Tobias, do Caguaçu, eu vi incentivado tudo isso aqui. Então é isso que eu pergunto. Esses problemas que a cidade já passa hoje, que tipo de soluções nós vamos ter? Isso não aparece. É só no plano setorial que nem sequer vem para essa casa, não dá para esperar isso não. Por enquanto é isso. Obrigado, vereadora. Posso responder? Pode tocar, eu posso. Junto, vai, vamos é, primeiro vereadora, acho que são importantes as suas colocações mas é, eu acho que que na verdade é exatamente isso que a gente apresentou é, todos esses trechos que a senhora mencionou são exatamente esses trechos que a gente está definindo colocando como proposta de monitoramento e controle e vinculando que qualquer projeto que venha a ser implantado nessas áreas, eles precisam prever essa questão de dispositivos ou de é, implantação de sistemas de contenção de cheios. É exatamente são esses. São exa não sei, a gente tem que esperar a proposta é, detalhada do, do, do SAI. O que nós estamos condicionando. No plano diretor, é que qualquer é, implantação nesses trechos, eles vão ter que respeitar novos as soluções. Novos. novos. Os, os novos. Os novos. Quais aprovados? Liste quais são os projetos aprovados? O que, que tem na Juvenal de Campos aprovado? Como tudo está consolidado, a senhora quer que então, as pessoas saiam de lá, que a gente desocupe tudo? É isso? Então, mas é que eu não estou entendendo, porque se já está consolidado essa proposta daqui para frente, são regras que nós estamos estabelecendo. A senhora está confundindo, não, acho que. Não, não tem aprovação lá, vereadora. Com relação a esse, Esse não tem nenhuma aprovação, a senhora sabe que não tem aprovação lá. Foi feita alguma movimentação de terra e isso está sendo. Irregular. Sim, e por isso está sendo punido por isso. Aí é uma decisão dos órgãos competentes que vão trabalhar nesse sentido. Então, mas deixa eu só eu consolidar. Então, assim, o que eu tô querendo, é, o que eu tô querendo destacar é que todas essas áreas que a senhora mencionou foi exatamente é, proposto, é, exatamente isso, que tenha um certo cuidado em qualquer é, empreendimento que venha se instalar, respeitando, de fato, aquilo que está sendo estudado pelo Sai. Então, é, eu entendo que está sendo atendido. Eu entendo que está sendo atendido. Próximo inscrito, ex-vereador é, ex dessa casa, Gabriel. Por favor. Alô? Eu continuo fazendo erro? Continua errando? Não. Eu não me ajudei nesse momento. Tem a palavra, vereador. Só som, por favor, lá. Me ajude lá. Um minutinho só. Bom, bem, agora sim. É, boa noite a todas e todos. Eu, eu considero, ouvindo a, a proposta da Prefeitura, considero que há vários avanços significativos, e importantes, as considerações que a vereadora Iara faz são extremamente importantes também, sobretudo se a gente for considerar que as alterações climáticas presentes, elas serão mais intensas exatamente nessas áreas onde já ocorrem esse, esses alagamentos. Então isso é, é importante a gente salientar, mas eu gostaria de me deter por causa do, do tempo exíguo para a exposição, numa situação que me preocupa bastante. Mesmo fazendo essa consideração de alguns avanços, eu gostaria de saber qual é a posição da equipe com relação ao decreto 27575 de janeiro de 2023. Esse decreto, vou ler em menta rapidinho, dispõe sobre as diretrizes interpretativas e aplicáveis nos processos administrativos de concessão de Alvará de licença de construção e edificações para uso comercial, residencial, industrial e de serviço, bem como para o parcelamento do solo para fins urbanos, em zonas urbanas, assim definida pelo plano diretor ou aprovada por lei municipal e da outras providências. O que me preocupa essencialmente, senhor presidente, secretários, é o seguinte, o, o parágrafo único do artigo 2 diz... Na hipótese de aparente antinomia entre o macrozoneamento ambiental e o zoneamento municipal definido no plano diretor, prevalecerá este último. Ou seja, se define a, a macrozona ambiental da forma como está e depois, na hora de interpretar, quando vai se dar um alvará, prevalece o que? Prevalece o zoneamento sobre a, sobre a macrozona ambiental. Ou seja, anula-se praticamente tudo o que tem aqui em favor de uma interpretação na hora de se dar o alvará para uma construção ou uma edificação. Eu acho assim uma excrescência esse decreto, uma excrescência do ponto de vista legal, e gostaria de saber qual é a posição da atual equipe com relação a esse decreto. Sob pena de a gente estar discutindo o macrozoneamento e ele não valer nada na hora de emissão de um decreto. Obrigado com a palavra secretários é, agradeço a, a participação é, eu já acompanho o trabalho do senhor há, há um tempo é, sempre está presente nas discussões e é legítima as indagações da vossa senhoria é, essa é uma das maiores preocupações nossa é no momento que começamos a juntar as propostas né? os pedidos que chegaram até a prefeitura e os diagnósticos é, levantados e inclusive é uma é, é, é difícil para o pessoal até do uso de solo fazer essa essa distinção uso de solo e fica aquela queda de braço o que vale mais né Então essa foi uma das principais preocupações no, na produção desse mapa 1 que é do macrozoneamento. Tentar né, é, que a prefeitura apresente uma proposta é um pouco mais coesa, entre aquilo que se é de preservação permanente eh, e o que se pode utilizar nessas áreas. Ou seja, eh, onde é preservação permanente, não pode nada. Tanto é que nós ampliamos né, a, a, a MCA. E tentamos também, no, eh, no zoneamento, dar um destino de baixo adensamento. Nas regiões que é, permeiam essas MCA, para a gente criar um degradê, vamos dizer assim, de é, ocupação. Só complementando a, a explicação do, do Júnior, é, na verdade, essa é uma discussão que o pessoal que aprova, né, os servidores que aprovam, os usos eles sempre ficam é, conflitando é, e algumas áreas específicas como as áreas de várzeas que, que a gente é, talvez entre nesse conflito é, a gente está propondo né, nós tomo, estamos propondo é, que essas áreas elas sejam primeiro objeto de uma, uma licença ambiental é, para daí definir se essa ocupação ela é possível ou não e nesse momento é, desenvolve-se os estudos ambientais específicos daquelas áreas. Se de fato for consolidado que não pode ter uma ocupação por alguma questão ambiental específica, é, esse vai ser o norte é, pra, para os futuros empreendimentos, ou não, ou ele vai já impedir é, a ocupação. Eu queria cumprimentar também o vereador Caio que está presente também. Obrigado pela presença. Eu gostaria. É, qual o primeiro inscrito da plateia, por favor? Quem está com? Por favor, tem a palavra. Seu nome, por favor. Boa noite. O som está aberto. Boa noite. É, vocês citaram diversas vezes que na MCA, se não me engano, com uma, com uma cor de verde mais forte, ela demarcaria a área onde seria a PP. Mas, na explicação de vocês, pelo que entendi, ela vai 100 metros ou 60 metros além desta marca. Está correto esse raciocínio? A segunda pergunta. Uh, vocês citaram também que essas APPs elas vão além da lei federal. Isso não vai trazer, numa judicialização, com que essa APP mantida caia por terra, já que existe uma lei federal, ela não se sobrepõe ao que está sendo não. proposto? E um pedido é que fosse disponibilizada a minuta para que a gente pudesse avaliar, junto com os mapas, o que está sendo proposto. Porque uma coisa sem a outra acaba ficando faltando os, os pontos de detalhe para que a gente possa analisar na, nas regiões de, dos nossos interesses como ficaria é, tem uma série de detalhes aí na minuta atual por exemplo que pode trazer algum entendimento diferente do que a gente está uh, vendo vocês explicarem para que a gente tenha exatidão e uma um conforto jurídico do que está sendo exposto muito obrigado obrigado pela pergunta com a palavra eu com, relação, com relação à minuta, como a gente está trazendo a proposta, então ainda a gente ainda não. A gente tem um esboço da minuta, mas a ideia era discutir né, essa proposta dos mapas. Né? Então a ideia era trazer essas três propostas, os três mapas temáticos, né, que é o macro-zoneamento, o zoneamento e o viário, para após essa discussão com a população, a gente elaborar a minuta. Então foi por isso que a gente ainda não divulgou a minuta. Foi mais ou menos nessa ideia. Sobre outra pergunta, qual que foi? Vocês lembram? A outra foi em relação a app, é, se o mapa mostra o, os números. É, e, na verdade, são trechos. Né? A gente está propondo para cada trecho é, uma faixa, é, seja ela de 60, de 100 ou de 200, em função do manancial. A questão da mancha verde, ela, ela mostra, ela representa essa faixa, mas a ideia é que a lei é, fique vinculada é, essa, essa faixa para cada um desses trechos. É, e a questão da lei federal ou municipal, a, a qual vai, vale mais, é, a mais restritiva, ela de fato supera essa questão. então nesse nesse caso é, se essa proposta for é, aceita, né, esse ganho que a gente está propondo for aceito, ela vai vai valer, ela vai ser mais restritiva que a lei federal, então passa a ser ela como referência. Pronto. acho que é isso. próximo escrito vereador Cristiano Passos. É. Boa noite, senhor presidente. É, vou fazer um comentário rápido aqui. Eu tenho há algum tempo já ido na Secretaria do Meio Ambiente. Essa é uma discussão antiga, já é um estudo antigo. Parabenizo porque existe um cuidado com respeito a esse tema. Lembrando que essa aprovação aqui ela vai valer por 10 anos a gente precisa ser assertivo na proposta. Com respeito a esse tema que a gente está discutindo aqui, eu vou citar um exemplo aqui de São Paulo que deve ser conhecido por todos. Em quase 15 anos atrás, aproximadamente, houve uma proposta do governo do Estado, como a prefeitura de São Paulo, sobre aquele famoso Várzea do Tietê, que todo mundo conhece. O que acontece? É um bairro grande, acho que é Jardim Romano, ali próximo em Itaim Paulista, onde cresceu muito, e as pessoas, mesmo com a proposta do governo, as pessoas seguiam construindo o mais próximo possível das margens. E o que aconteceu? Vieram as chuvas e houve as inundações e depois o governo municipal no caso de São Paulo precisou atender essas pessoas mesmo elas estando irregular. A questão aqui é o seguinte, uma vez aprovado, a gente não deve focar na fiscalização. Estamos correto? Porque se não houver fiscalização, de nada vai valer toda essa aprovação. E outro ponto também, se discute muito aqui nessa casa, vereador Iara comentou sobre isso. Vamos dizer que amanhã tá bom, aprovou. E se houver uma invasão irregular nesses locais e essas pessoas forem acometidas por uma chuva, por exemplo? A gente precisa estar do lado independente de tudo, precisamos estar do lado da lei. Então, só para essa questão sobre a fiscalização, é mais do que necessária a aprovação desse projeto, mas lembrando que existem vários riscos se ter o exemplo aqui do parque que era uma proposta do parque linear de São Paulo houve uma proposta do governo as pessoas sabiam dos riscos e continuaram crescendo e aumentando casas aqui por exemplo Sorocaba para finalizar lá próximo da região do Aparecidinha, nós temos ali vários bairros cresceram muito Finaliza aqui lá no, na Vila dos Sonhos as pessoas estão construindo próximo à área ambiental próximo aos nascentes e aí quando chove sabe o problema é que é de conhecimento de todos Tudo bem? Alguém vai responder? Eu na realidade, né, vereador, isso é uma grande preocupação que a gente tem na cidade toda. Né? Então, a, tanto a fiscalização como essa ocupação de várzea, e principalmente na época das grandes chuvas, a gente tem essa preocupação com... A gente está vindo agora com, com, com a ideia do que De trazer uma APP estendida e, lógico, a PP estendida, ela tem que ser fiscalizada pela prefeitura de Sorocaba, né? Então é uma preocupação nossa. A gente entende, eu como como eu não, né? É o Campanato agora. Né? O Campanato, quando a gente é, quando quando o chefe da fiscalização, a gente tinha uma preocupação gigantesca, principalmente com essas regiões, porque assim a gente sabe, a gente tem mapeado, porque a gente já passou por isso vários anos que a gente está na administração pública. A gente sabe as zonas, as áreas que, que inundam, né? Então a gente sabe da preocupação de, principalmente o Itapimirim, Marli. A gente sabe do problema ali do Correio Tanguá e é um problema que a gente, uma hora ou outra, nós vamos ter que vir com uma política habitacional de remoção dessas pessoas de uma de uma certa maneira. Então a ideia realmente é preservar, preservar e fiscalizar. Só que existem já casos consolidados. E esses casos consolidados, nós vamos ter que trazer algumas soluções, principalmente na parte de remoção. É, Teve-se uma, uma época, um tempo atrás, que foi até quando foi feita a parte do desenvolvimento do Carandá, que foi toda a área de risco foi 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 retirada, né? Foi as pessoas e áreas de riscos e, e destinadas lá para o Carandá é uma ideia que eu entenda que eu entendo que não que não surgiu efeito. Eu acho que a política habitacional hoje a gente tem que vir com uma nova modelagem. E a expansão está muito grande, expansão, o crescimento. E, exatamente. Então Sorocaba é, virou atrativa para é, pessoas de fora. A ideia realmente é o que é restringir e fiscalizar. Mas nós temos um sim, nós temos um grande problema que é na fiscalização, porque como a cidade é grande, é, e a faixa de rios que existe em Sorocaba são muitas, né? Nós praticamente somos cortados por rios, por córregos, né? Então é, é uma preocupação principalmente agora estando na frente do sai a limpeza a roçagem dos córregos para que não venha ter essa essa inundação e vamos prevenir né? a ideia é prevenir é, é tentar prevenir para que não aconteça essa invasão irregular e, e depois tenha que fazer a remoção das pessoas parabéns obrigado é o próximo escrito interno aqui não tem o senhor poder ter até... nome do senhor com a palavra, por favor. Meu nome é José Edson, eu sou advogado, participo da Comissão de Meio Ambiente, mas estou falando em nome próprio aqui. E o meu objetivo é apenas reforçar o, o, a exposição feita pelo vereador Bittencourt quanto ao decreto 27.575, para observar que o decreto é procedimental, ele foi feito especificamente. Para disciplinar, é, para organizar o procedimento interno de aprovação. Portanto, é um, é um decreto regulamentar. Ele não pode sobrepor o, o plano diretor. Não pode. Então, a sugestão para os vereadores, nós estamos na casa de lei, para os vereadores presentes e aqueles ausentes, como eu sempre digo, né, os ausentes e os eleitos. É no sentido de que isto consta especificamente do plano diretor, e o que está nesse decreto aqui seja invertido, para que lá conste especificamente que o que vai prevalecer é o macro zoneamento. e não o coisa. E a outra coisa que a gente esquece e todo mundo está esquecendo, nós estamos falando de poder do Estado. Se inunda lá na Várzea do, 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 do Juvenal de Campos e atinge as casas, como atinge as peixarias que ficam a dois metros de altura, tem que tirar todo mundo mesmo, não tem jeito. Tem que prevalecer a comunidade, tem 700 mil pessoas. Agora vai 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 ficar com doce, com 3 três, três mil? Não é assim. Na hora do vamos ver, vai ter que tirar. Agora precisa que o prefeito e a autoridade instituída tenha coragem para fazer isso. E visão de 100 anos, por exemplo. Então, a pergunta é se, o, se isso vocês consideram possível não inserir no, no plano diretor esta mesma orientação desse decreto invertida. Obrigado. Obrigado. Com a palavra, o secretário. É, obrigado pela participação, pela indagação. Então, é, o plano diretor. Ele não permite, não é o plano diretor que permite ou não permite a ocupação em, em área de várzea, na verdade não permite. Então se houve uma ocupação é, num local inapropriado, aí é mais uma questão voltada à fiscalização. Não necessariamente se vale mais macrozoneamento, zoneamento. zoneamento né? eles, têm que, eles têm que se sustentar. Eles têm que ser, um sustentar o outro. Então, um vem em função do outro. Inclusive o mapa 3, que para as próximas reuniões vai ser discutido também então é, não há que se fazer essa o que vale mais eles precisam ser coerentes um com o outro é, é justamente nesse sentido que nós a prefeitura agora está apresentando essa proposta de ampliação da MCA da macrozona né, ao longo dos córregos rios já conhecidos as áreas que estão ocupadas é, até é, já foi dito né são planos setoriais para ver como que a gente vai resolver isso daí na realidade é, a... na realidade né Júnior hoje a Ceplan ela vai trabalhar com os dois mapas né não, não só a Ceplan mas também com a secretaria do meio ambiente a Ceplan hoje ela vai trabalhar com os dois mapas Antes ela trabalhava só com o mapa de isolamento e hoje ela vai trabalhar com os dois mapas. Próximo escrito. O mais plateia. restritivo, né? com certeza. Por favor. Não, não tem ré por enquanto. Por favor. É... Tem na plateia. Com a palavra, por favor. O nome da senhora. Boa noite, me chamo Ana Flávia. Eu já estive aqui ano passado para denunciar um desastre ambiental que está acontecendo na Zona Sul, e eu tenho certeza que deve acontecer em outros bairros. Lá existe um afluente do rio Sorocaba que passa pelo Jardim São Carlos, passa pelo Jardim Pagliato, pelo Jardim América, pelo Refúgio, e desemboca no rio Sorocaba mais tarde. E as fezes de toda a Zona Sul caem nesse córrego. Há aproximadamente cinco anos nós temos esgoto a céu aberto no bairro. Isso acontece por quê? Por crescimento demográfico desenfreado, loteamento, prédio. E eu fiquei horrorizada quando eu peguei o plano diretor e vi que vocês mudaram zonas residenciais nesta região. Como nós vamos pôr mais pessoas num lugar que não tem esgoto? Ah, mas aí é pior piora. Porque o esgoto já foi reformulado na rua José Marque, que é onde desemboca todo o esgoto da Zona Sul, em 2021. E não resolveu absolutamente nada. E tem outro plano para ele ser resolvido agora. E aí, para piorar, para desafogar o trânsito, que é outro problema, eles vão abrir as ruas do São Carlos e do Pagliato, juntando a Raposo Tavares a Washington Luiz. E assim vão passar avenidas numa área de preservação permanente, que é a Praça da Paz. E vão ser derrubadas 16 árvores dessa área. Lá nós temos esquilos... Esquilos, não, perdão. Lá nós temos micos, tem cágados, tem garça, tem vários tipos de animais. Tem saruê, tem quati E vai estar sendo aberto por quê? Porque foi feito um, um problema gigantesco com a zona sul de tráfego. E agora vão se comprometer a área ambiental para resolver o problema de tráfego que foi criado por esse falta de planejamento obrigado com a palavra secretário por favor é com relação ao, ao a coleta afastamento esgotamento ali no do, do São Carlos a gente entende que, que que tem essa deficiência a gente não sai a gente tá preocupado com isso a ideia é fazer um, um novo emissário que que, que que desce lá do leite Vanessa e vai até a, a elevatória lá elevatória 5 então a ideia é a gente tá assim a gente tá no nosso no nosso radar a gente entende então eu vou chegar lá eu vou chegar lá então aí, tá no nosso radar toda toda essa remanejamento de rede então é é, é lógico eu estou assumindo hoje né o sai então é, é difícil já, já falar mas a gente entende que, que tem esse problema porque eu já trabalhei lá eu já eu sei de, do do, do fato, porque eu já fui diretor de planejamento. Então, a ideia é realmente. Na época que eu estava no, no, na diretoria de planejamento, a gente fez o projeto de, da travessia, porque precisa ser um licenciamento pelo DR, pela Artesco, um licenciamento demorado. Então, a ideia nossa é que, às vezes, a gente, a gente quer resolver o mais rápido possível, mas a gente, às vezes, esbarra numa burocracia, porque. Principalmente, só para vocês terem uma ideia, eu acho que acho que o Maurício, acho que foi faz um ano né, que esse, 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 esse projeto já está lá no um DR e a gente não conseguiu aprovar ainda. Então, é um pouco complicado. A ideia nossa era ter mais mais agilidade, mas a gente se a gente barra num problema ambiental e no problema também da intervenção que a gente tem que fazer ali na, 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 na Raposo Tavares. Com relação a novas aberturas, a, como você disse ali na... A ideia seria fazer um binário com relação ali na na, na, na smash, né? Que é que, que as que a de, de tênis ali na, nas quadras de tênis. Portanto, é apenas uma ideia. A, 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 a princípio, a princípio a gente quer abrir a fazer algumas algumas outras aberturas de rede de, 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 de vias, principalmente na região do recreativo. A gente já está em contato com o recreativo. A gente já conversou com eles. A ideia é realmente fazer algumas aberturas, para quê? Para ter um pouco mais de, de fluxo e de rota de fuga no pessoal de São Carlos. Quer contar? Não, não, não é área de APP lá. No recreativo, não. No recreativo, não, não. A área DPP é a área que ela disse que, sim, tem um estudo, mas nós. É, porque, assim, é, é difícil ali, é difícil é fazer a Todas obra. essas é. dúvidas é. vão ser esclarecidas nos planos temáticos é, nos planos não... né, lá do, do saneamento, no, de, na atualização do plano diretor ambiental. Né, esse assunto é assunto mais específico nesses, nesses planos, que serão discutidos na sequência que estão previstos, inclusive, é, nessa, nessas nossas tratativas aqui. Obrigado. Eu gostaria de cumprimentar o vereador eleito, Alexandre da Horta, também tá que está aqui. V. Excelência se quiser adentrar o plenário, fique à vontade, vereador. O próximo inscrito, vereador Dylan Dantas. Boa noite, presidente. Boa noite a todos. É, Senhor presidente, pegando um pouco parte do que a Ana Flávia, é isso mesmo, né? Ana Flávia disse agora há pouco, estava atento. Ali na, na região do Pagliato... Nós temos a nossa contribuição. Criamos aqui na Câmara de Sorocaba a Lei 12.545 de 2022, se a Câmara puder pegar. Tá, tá vendo esse parque lindo aqui? E é bem o que ela disse. Pega em torno da Rua Lituânia e várias ruas ali da adjacência do Jardim Pagliato. É uma cadeirinha, se puder pegar de novo. É uma, é, olha, dá para pegar a câmera aí? É uma cadeirinha. Toda a extensão havia uma praça ali e nós é, revogamos a, a existência da praça e criamos um parque levamos o engenheiro ambiental ali, contamos somente é, com o engenheiro ambiental, 13 nascentes. Ali ele fez um mapeamento, tem mais de 30 espécies de árvores nativas e mais de 30 espécies também de aves que frequentam o local e, e, e quatro pequenos mamíferos que vivem na região. A, a minha questão é, através da comissão especial que nós criamos na Câmara, a gente vem acompanhando o plano diretor, procurando é, dar as nossas opções, as nossas indicações, e estamos tratando disso. Mas fica aqui, ao Glauco, ao Campanate, que agora está aí na, na CEPLAN também, a prefeitura poderia abraçar esse projeto, porque se você viu que o formato dele é uma cadeirinha, além de trazer é, turismo, servir de uma espécie de lazer, é um ganho ambiental enorme, é uma área que não pode ser mexida, é uma área preservada, e agora nós temos um parque ali e um baita de um parque ambiental. Então fica a sugestão para que seja abraçado o projeto de, de tornar aquele local como uma opção de lazer para o pessoal da região também, melhorando ali inclusive a segurança tudo, mas estamos preocupados sim com a questão do pagliato. E outra sugestão aqui de tudo que a gente vem conversando, peguei o gancho da, da Ana Flávia, não ia é, é, participar aqui é, no microfone hoje, mas é, eu entrei viu Glauco essa semana e com um projeto aqui na Câmara que ele descentraliza o sistema de esgotamento sanitário em Sorocaba. Então o que, que ele faz? Estou finalizando, senhor presidente. Ele garante aí, dá o direito aí, a proprietários de imóveis residenciais e comerciais mediante a instalação de sistemas próprios de tratamento de esgoto, como fossas sépticas, biodigestores ou outros tecnicamente viáveis e ambientalmente sustentáveis. É, nós vamos trabalhar, fazer de, o possível para aprovar esse projeto na Câmara e gostaríamos também que o Executivo abraçasse após isso e regulamentasse. Esse projeto de descentralização, inclusive das áreas que foram citadas, nós precisamos é, trabalhar. Existem locais onde a questão do esgoto realmente está um pouco precária, como nesse, nesse parque, nós fizemos denúncias ali desde 2021 e havia é, descarte irregular também nessa área do Pagliato. Então, é, fica as duas sugestões: uma é o parque lá no Pagliato e esse, e esse projeto que vamos fazer de tudo para aprovar aqui, descentralizando, o que vai trazer um desafogamento também ao Poder Executivo. Tá bom? Essa é a sugestão. Obrigado, vereador Dylan, pela sugestão. Eu, eu, na, realidade, na realidade, eu acho que o, o ideal é encaminhar essa lei para mim, para eu, eu dar uma estudada e realmente, pra, se eu tiver alguma sugestão, a gente acaba contribuindo com o senhor. Tá bom? André, por favor. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos. Eu estou representando o vereador Silvano Júnior e moro na Zona Norte, Parque São Bento há 40 anos. E a minha pergunta é o seguinte: é, dentro do Parque São Bento tem várias áreas de APP, que são córregos que correm, que cortam o bairro. E hoje a gente tem um problema muito grande lá sobre a invasão dessas áreas, né? É, a área está sendo tomada por invasão, não tem fiscalização nenhuma, então a gente se assusta com aquilo, né? e o que será feito referente a isso e a segunda pergunta é que eu estive aqui na apresentação do plano onde teve a ideia de das novas é, é, novas construções de condomínios se tem uma área para a construção de uma bacia de contenção né se ter, ter essa reserva agora eu pergunto para quem vai ficar a cargo da construção quando precisar dos moradores do condomínio ou da construtora ou a prefeitura que vai fazer diante da necessidade, só isso. É, obrigado pela contribuição. É, a ideia é a própria construtora arcar com, a, com esse com esse custo, né? Através do, do plano diretor de macro drenagem que está em, em em evolução, né? Que está sendo trabalhado lá pelo sai. A ideia é a própria construtor vir com essa com esse dispositivo. Com relação ao Parque São Bento, você fala do Parque São Bento 2? É, além disso, principalmente a área nova lá, né? Que tem aquele grande corredor que corta o bairro inteiro. Aquela área tinha várias nascentes ali. E hoje, você passa ali, está sendo toda desmatada e várias construções irregulares, né? Ali perto do Fosso de Saúde. Sei, sei. Se você conseguir pegar aquela área do posto de saúde para cima na parte nova do Parque São Bento, ela está sendo toda invadida, né? Está é, sendo desmatado, tem várias nascentes lá dentro. E assim, eu sou morador muito antigo, fui buscar água na mina lá na época que faltava água no São Bento. Então hoje a gente olha aquilo lá com muita preocupação, porque é, é, a invasão está tomando conta e, e fora o desmatamento é o entulho, o lixo que se coloca lá. Então essa questão chega muito forte sempre no gabinete perguntando para a gente, principalmente sabendo que a gente mora lá. É, nós temos uma grande preocupação no Parque São Bento. A gente sabe que o, a, toda aquela ocupação que foi feita ali na Península do Parque São Bento II, é, exatamente uma das áreas que mais cresce na, na, na cidade, é, é preocupante. É preocupante, sim. A gente, a prefeitura tem que ficar atenta. E a ideia nossa é intensificar a, a fiscalização para que após a ocupação porque existe um existe uma, uma é um pouco burocrático porque a partir da hora que a pessoa construiu o imóvel e ela colocou o telhado você tem que entrar com a reintegração de posse né você não pode simplesmente ir lá e fazer a remoção então é fazer um mapeamento dessas pessoas acho que precisa realmente principalmente ali no parque São Bento, a gente tem bastante problemas ali principalmente principalmente só um minuto só um minuto, presidente, principalmente na península. Na península ali é, é, a gente tem bastante problema na, de invasão, de novas invasões. E, e outro caso, vale ressaltar que já foram retiradas algumas pessoas né, e voltaram a construir. Infelizmente, isso acontece principalmente no final de semana. Próxima da, da plateia, por favor. Boa noite. É, me chamo José Anésio. Sou do movimento Justiça Climática Sorocaba. É, queria pontuar algumas coisas. Primeiro, acho que é importante a gente pensar como uma política de moradia de qualidade, que pense o morar, que dê mais importância ao morado que a necessidade de comercializar moradias é, e que, portanto, não favoreça a especulação imobiliária. Vai favorecer a população. Eu acho que a gente já entendeu, desde o debate anterior e do de hoje, como a natureza é impactada pela desocupação, pela ocupação não organizada pela ocupação. E para isso, a gente precisa garantir moradia para as pessoas. Obviamente, é, a política de moradia ela vai ser discutida depois da definição do plano de diretor, eu entendo, mas eu acho que isso precisa ser pensado aqui. É, queria fazer uma pergunta sobre a. É, a arborização da cidade, a arborização dos espaços de moradia, a arborização das ruas, dos diversos bairros, dos diversos territórios da cidade. Se isso é previsto no plano diretor ou se é num dos planos complementares, não lembro o nome agora. Planos acessórios. Dos planos acessórios. E isso queria fazer essa pergunta, queria que isso fosse comentado. Eu queria também fazer um, um comentário mais especificamente para a população. Acho que é importante quando a gente tem essa oportunidade falar com quem está assistindo a gente, quem vai ficar sabendo do que está sendo conversado aqui, e que às vezes olha e acha que não tem como a gente participar diretamente desse processo de decisão. É, nós, Justiça Climática Sorocaba, nós entendemos que é, não é possível é, aprovar o plano diretor ainda esse ano, sendo que a gente ainda nem tem o documento na mão para a gente ler, entender e dizer isso aqui a gente concorda, isso aqui a gente discorda. Quando esse documento estiver pronto, a gente, vai precisar de, a gente vai precisar de meses de debate com a população. E aí esse debate precisa ser em cada bairro na cidade. Ele precisa ser organizado de modo sistemático. Por exemplo, acabou meu tempo agora. É, eu não tenho a possibilidade de me reescrever para continuar o um raciocínio. O debate com a população ele precisa ser feito de uma maneira que as contribuições sejam orgânicas, que as pessoas consigam de fato entender. O documento, depois disso ter um espaço para debater o documento, para debater cada nuance, e eu quero concluir fazendo um convite aqui, é, primeiro, para todos os movimentos sociais da cidade, que a gente consiga organizar uma ação conjunta, da gente intervir nesse processo, inclusive brigar para que tenha prazo suficiente para a gente debater. E, por fim, é, convidar... A gente, a gente tem um Instagram que é, é sorocaba pelo clima, tudo junto. Se você for lá na, na, na bio do Instagram, parece negócio de marketing, mas é porque lá tem um grupo de WhatsApp, que é um grupo de informes do nosso movimento Justiça Climática Sorocaba. E aí qualquer cidadão pode entrar. Tem umas propagandas, a gente tem que a, a, a aceitar as pessoas para entrar, mas lá é um espaço que a gente pode conversar e organizar encontros nos bairros, por exemplo. Então, se tem algum município que esteja aqui ou que esteja assistindo, que queira fazer um debate no seu bairro, entre em contato com a gente, entre lá no grupo, vamos organizar as atividades. E acho que se a gente se organizar e fizer os nossos debates, a gente consegue inclusive fazer pressão para que o poder público faça é, é, a favor da população. E queria, então, fazer esse convite mais uma vez. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado pela participação a Justiça Climática. Estão, sim, previstas essa revisão tanto do Plano Diretor Ambiental quanto o nosso Plano de Arborização. Então, serão contempladas... Ah, para o ano que vem, nós temos essa essa proposta de realmente levar isso a cabo. E hoje já, já existe o espaço árvore nas calçadas, né? A gente já Sim. tem essa essa prerrogativa na na lei. Sim. o Próximo vereador vereador Ítalo. Obrigado. obrigado. Vossa presidente. Excelência já falou, nós primeiro tem que ouvir os outros primeiro e depois a Vossa Excelência. A gente... Obrigado presidente. Presidente, eu e a nossa equipe estamos com uma, algumas dúvidas aqui. Referente à folha, na folha 55, que menciona a necessidade da revisão do macrozoneamento, há diferentes classificações e persistência à insegurança jurídica devido à ausência das métricas técnicas. Por exemplo, lá aparece assim falando é, macrozoneamento ambiental, é, classificação grandes. Moderadas e pequenas, aonde que vai vir essas métricas? Né? Aí, na página 57 do relatório, tem uma recomendação para a criação do plano diretor ambiental, né, por meio de uma lei municipal com as diretrizes específicas, né, que é mencionada a necessidade de realizar o um relatório de diagnóstico ambiental. Eu gostaria de saber é, como o plano diretor vai fazer, abordar a criação desse plano de diretor ambiental e quais ações estão previstas. Para garantir que o município tenha um diagnóstico ambiental. Alguma proposta concreta para instituir a estrutura municipal que assegure essa gestão e a questão da participação popular? Outro ponto, queria saber também, a vereadora Yara colocou, inclusive, não quero puxar aqui, o assunto, porque a gente marcou uma audiência pública referente à questão do Parque das Águas, que foi provocado pela ação dos moradores sobre as novas vias né, que podem jogar água para lá, né? então eu queria saber também sobre o conceito de cidade esponja que está prevista aí no, no plano diretor, se está levando em consideração esse conceito, a troca de asfalto por asfalto que impermeabiliza, a criação de pantos artificiais, de sistemas de drenagem, reservatório de água, porque Sorocaba é uma cidade que quando chove muito alaga e quando tem estiagem falta água, então Queria levar, lógico, o Tiago comentou que está fazendo ainda análise, mostrou os pontos, né? tem um estudo, mas queria saber referente a isso. Obrigado. Obrigado, vereador. Com a palavra. O secretário. Vereador Ítalo, boa noite. Obrigado pelo questionamento. Nós já temos o plano de diretor ambiental, ele é um plano acessório que deve ser atualizado. Ele é de outubro de 2011, então ele deve ser atualizado na sequência. Então, nós já temos esse instrumento e nós nos baseamos muito ainda nele. Posso encaminhar para o senhor, até tiver a oportunidade para ver qual é o ano exato que ele foi é, publicado? Mas é, no, eu posso... no, no site da, da Prefeitura, Prefeitura tem, tem... No, no link do planejamento. Na Secretaria de Planejamento tem todos os planos. Inclusive, foi uma. uma não cortando, desculpa. É, foi um do. Quando foi feito aquele financiamento do CAF, foi com um recurso do CAF que foi feito esse, esse plano, diretor ambiental. O plano está no, no, na página do planejamento. No, um dos planos, eles estão lá, tanto macro-drenagem de, de 96, tem tudo lá. Tem. Próximo inscrito aqui no plenário. Por favor, tem a palavra. Boa noite a todos e a todas. Meu nome é Margarete. Eu... Ah, era, tudo bem. Não, <laughs> Depois é? Era aqui dentro, mas tudo bem, fica à vontade. Ah, é Margarete, por, por favor, fica à vontade. É que me chamaram, por isso que não, eu pedi. Fica à vontade. É, eu sou advogada. Eu trabalho há 44 anos no governo do estado com regularização fundiária, inclusive né? Inclusive, umas interfaces que têm problemas grandes, é, problemas ambientais ali no Vale do Ribeira. E eu não sei se dá para passar o mapa 1 aí, mas do lado direito do mapa 1, essa área, ela constava com grandes restrições manancial estratégico no macrozoneamento de 2014, feito pela Sema e baseado em que a CEPLAN alterou para a moderada. E aí, dentro dela, está a delimitação de Z, dos ZEIS, Genebra, que permite lotes de 140 metros quadrados, que pega Z, e chácaras e um pedaço de zona rural. Eu gostaria que explicasse porque, o que aconteceu que foi alterado. Obrigada. O Nobel, você quer. É... É. O professor Nobel vai. Oi, pode falar? Ela perguntou da. O que era macrozona de grande restrição e passou para média, é isso? Para moderada? Isso. Então, essa, essa região aqui. É a região do, do Pirajibu, né? e a região onde a gente colocou também, a prefeitura propôs aí as APPs expandidas para o rio Pirajibu, inclusive para para estar tá induzindo o, o corredor ecológico, que foi uma das demandas principais da SEMA. Aí, né? é, a ideia foi... É, talvez dar uma, uma certa flexibilidade aqui, mas... Dentro do, da, da, do objetivo da conservação. Né? Porque, junto com a APP expandida, também vem outras, ah, é, outras diretivas com relação à a, a prioridade de priorizar a preservação das áreas naturais, o é, uso de agricultura mais sustentável, agroecologia então, tem uma série de, de outras é, normativas que vão acompanhar essa, essa região de moderadas é, restrições tipo A que é o mesmo modelo que a gente vai ter para o lado oeste, que pega a região de... de a zona de amortecimento da Flona. A gente vai ter lá o, o rio Ipaneminha, tem o rio, o rio Ipanema, né? então também é uma região importante para a preservação. É, eu acho que, é, só complementando... É importante, de novo, mencionar a questão da, das ocupações de Vardas, que a gente definiu é, a necessidade de ter estudos e licenciamento ambiental específico. E, a partir desses estudos é, ou é, o licenciamento, definir se a área pode ter ou não algum tipo de ocupação. Então, a gente é, direciona, além do pacote... De exigências para qualquer futuro empreendimento, que se for considerado no plano diretor de macro-drenagem do SAI a necessidade de implantação de algum dispositivo ou de algum sistema de controle, qualquer empreendimento vai ser obrigado a atender essa exigência, inclusive reservar o espaço e passar essa área, que teoricamente seria uma área particular, uma área privada, para uma área pública. Então, é um pacote de é, é, artigos ou, ou soluções que vão de encontro à questão da preservação. Por favor, senhora, tenha a palavra. Boa noite a todos. Sou Eliane, do Cresce, também de Sorocaba, que estamos aqui com algumas questões aqui a ser abordadas. A minha dúvida, senhor secretário do meio ambiente, que agora é da Ceplan, é o seguinte: como que faz entender, sendo que nas matérias a prefeitura ainda consta que vai fazer a marginal direita com uma extensão de 1.800 metros e a proposta inovadora agora de 100 e 200 metros? Como que seria isso dentro de que existe já isso e já em andamento? Como que está tratando isso dentro da prefeitura, essa questão de legislação e executivo? Porque fica meio esquisito a gente querer compreender, sendo que aqui está sendo dito uma coisa e lá fora está sendo feito outra. Então, assim, fica meio confuso. Então, eu queria entender como que esses 100 metros ou 200 metros que você teria... Então, nós não vamos ter uma, uma marginal direita a ser feita, vai ser parado? Como é que seria esse questionamento nesse sentido? Pois não. É, obrigado pelo questionamento. Nesse trecho, entre obrigado. a divisa do, de Votorantim até a ponte Ulisses Guimarães, a metragem considerada será 60 metros. Hoje é de 50 metros, vai ser ampliada em 10. É, esse licenciamento na marginal direita será feito pela CETESB. Então, todas as exigências ambientais serão cumpridas segundo o órgão ambiental do Estado. Então, são previstas, são recursos é, de financiamento internacional. Que de, primeiro, de primeira situação ele exige que tenha licenciamento ambiental. Então, os trechos maiores são acima de, do, da Ulisses Guimarães até a foz do Pirajibu, com 100 metros, isso, e depois da foz até o, o, o Pirajibu, aliás, até o. Vai até onde depois? 200 até, metros. Está divisa no do, consegue... do município com 200 metros. Então, esse trecho da marginal está compreendido hoje com 50 metros. Nós vamos ampliar para 60, mas vamos licenciar isso dentro do, do órgão ambiental do Estado. Obrigado. Próximo, vereadora Jussara, por favor. Boa noite a todos. É, eu gostaria de deixar aqui como sugestão, como foi citado por um munícipe. É, a dificuldade que nós, que estamos ouvindo o plano pela primeira vez, temos de avaliar os mapas. Então, que pelo menos no dia de cada apresentação seja disponibilizado para as pessoas, porque para vocês que estão familiarizados, que estudaram, que fizeram os mapas, é uma coisa. Para nós que estamos é, tendo contato pela primeira vez, é mais complicado. Então, acho que isso ajudaria muito é, no entendimento todo do, do plano. É, e, tomando por base o que a municipiana Flávia comentou a respeito da Zona Sul, é, e o que foi dito aqui em relação à dificuldade de fiscalização, que é uma realidade em praticamente todas as secretarias, existe. É, a burocracia, que existe também em todos os setores da prefeitura. A dificuldade do trabalho conjunto entre as secretarias, que também é muito claro para todos nós, inclusive na questão que eu sempre converso com o Maurício, é em relação a pedidos de poda de árvores e árvores que são cortadas por outra secretaria. E isso está gerando um grande desconforto para muitos municípios. Então, dado toda essa realidade, qual é o raciocínio para se criar um plano diretor que autoriza a criação de vias, que autoriza a instalação de prédios, ainda que se saiba que isso vai ter um grande impacto ambiental? É contando com a esperança de que a fiscalização vai melhorar, de que as secretarias vão conseguir, em algum momento, trabalhar em conjunto? Porque o plano diretor é muito sério. A gente está falando aí de dez anos no futuro, então não seria o caso da gente ter um plano de diretor mais pé no chão que não vai liberar essas obras da forma como está sendo apresentado, porque senão a gente fica realmente contando com a esperança de que, é que os trabalhos mudem, né? Oi, Sara, boa noite, É que o plano de diretor pressupõe que nós estamos planejando a cidade para os próximos dez, mas ele pode ser revisado antes. Ele é o norte. E essa discussão é justamente para isso, para ver o que a gente consegue colocar nesse plano, pensando no que vai acontecer à cidade nos próximos anos. Obviamente, pode ter uma alteração, o desenvolvimento da cidade pode tanto progredir como restringir, seja por qualquer outro conflito que nós tenhamos. Então, o plano tem essa vocação. Ele realmente é um plano técnico. Ele é um plano difícil de ser entendido e olhado. Até nós que temos um pouco mais é, é, de familiaridade com, essa, com a matéria, nós temos toda hora ficar olhando o texto, o plano, o texto, o plano. Então a gente entende essa dificuldade da população, mas é natural deste plano, porque ele realmente mexe com o território, mexe com a população, mexe com quase tudo da cidade. Né? Então, a gente entende isso, Sara. Alguém quer mais complementar alguma é, eu acho coisa? Que, eu acho que é legal pontuar, né? Que nesse momento que nós estamos é uma revisão, né? Então, a ideia é levantar o diagnóstico dos últimos dez anos e tentar consertar, não consertar, mas tentar dirimir o máximo de problema que nós temos hoje na cidade. Então, é, quem, quem, quem sofre mais, né, com algum tipo de problema, é quem aplica o plano que é a Secretaria de Planejamento. Então, no dia a dia, a gente tem uma grande dificuldade, principalmente na parte da densidade. Vamos lá, voltar. Hoje, é, nós temos um grande problema, que nós temos um lote hoje de 200 metros e que praticamente... O é, que, que as pessoas fazem hoje? Elas constroem duas casas num lote só e fazem condomínio. É, e fazem condomínio. E daí o que acontece? Sobrecarrega o abastecimento de água, sobrecarrega o abastecimento, o, a coleta, o afastamento do esgoto. Então a gente vê a gente colheu todas essas informações que a gente tem no dia a dia, que a gente, a gente tenta debater que tenta né, tentar restringir e tentar readequar e, e trazer um, um melhor trazer uma, uma vamos dizer trazer um regramento para esse, para esse, para esse tipo de, de problemas que nós sentimos que nós temos no dia a dia da cidade. Qual é o próximo escrito aqui dentro do plenário? É, lá fora, o próximo, por favor. Boa noite. Meu nome é Francisco Carvalho. Oi. Olá, boa noite. Meu nome é Francisco Carvalho. Minha sugestão é de três etapinhas. Tá? Pegando o gancho aqui do campanate, no texto do plano diretor, quando ele vier para a Câmara, Deve estar explícito que há, deve existir a avaliação periódica a cada dois anos. Quer dizer, pode, a lei diz que pode existir a revisão, mas não está obrigando. O que eu proponho é que, sim, o texto deve exigir a avaliação de dois em dois anos. tá Bom, aí temos uma questão que é o seguinte. Quando o projeto vier para a Câmara, talvez os mapas precisam ser emendados, ok? Então, essa como emendar o mapa não está claro para que a gente possa fazer proposta para os vereadores que vão votar a temática, porque os mapas fazem parte do, do projeto. Tá? Então, essa sistêmica deve ser esclarecida não hoje, naturalmente né? é para que a população saiba propor as emendas para os vereadores. E aí, um, um, o que não fica claro para nós é a comparação da situação uh, do, do plano ambiental com o, o, a proposta atual. Quer dizer, já existe a comparação dos dois mapas, né, para que a gente pudesse entender essa dinâmica. Aumentou a área, uh, restringiu nessa situação. Então, esse, esse raciocínio é o que a Jussara estava pedindo. Só que, se não tiver os dois para comparar, ou vocês compararem e mostrarem a diferença dos dois, a gente não vai conseguir andar muito bem. Basicamente é isso. Muito obrigado. Obrigado. Grau. Com, com relação à ideia, é montar um grupo de trabalho e ter esse trabalho, senhor Francisco, de avaliação. É, a cada dois anos sim isso já está sendo contemplado já está sendo estudado já está sendo minutado então parabéns pela, pela sugestão a ideia é essa eu acho que a gente revisar cada dez anos e não fazer esse trabalho diário né ou anual ou a cada dois anos periódico eu acho que traz esse essa insegurança mas o ideal é isso é a cada dois anos a gente realmente a gente ter um, um diagnóstico do que acertamos do que erramos e do que a gente quer com relação aos mapas, Thiago, você quer falar? Qual? Não entendi. Com relação aos mapas? Pode... Re... Não, o que eu entendi que ele, os mapas. A, a sugestão é que a gente tenha, é, numa próxima discussão, a possibilidade de ter o mapa do, do plano vigente e a da proposta com as, como comparativo. as indicações de como, comparação como do que mudou para facilitar a discussão, não é isso? É, acho que a gente pode pensar em fazer isso para as próximas discussões, para que... É, os, dois, os dois mapas já estão expostos. Né? Se acessar o link, tem a, o mapa é vigente e tem a proposta é, que nós estamos trazendo para a discussão. Isso já está de forma no site da é, disponível. O que ele está sugerindo é que tenha os dois mapas na mesma... É, vamos dizer assim: a apresentação, o relatório e pontuando, é, esse antes era isso, agora propõe-se isso, antes era isso, agora propõe isso, não é isso? É isso, para Francisco? É isso, entendi. Vamos estudar uma possibilidade, estudar da, possibilidade das soluções próximas nessa Era uma ideia já, né, Tiago? Já era uma ideia de dessa de, de, de dinâmica. Vereador João, por favor. É, boa noite a todos que estão aí presentes aí discutindo esse assunto importante aí, do plano diretor. De certa forma, a, as minhas colocações já foram de certa forma transcorrer da, das dos questionamentos das pessoas já foram contempladas. De qualquer forma, eu queria reforçar, cumprimentar as pessoas que fizeram os questionamentos. Eu achei extremamente é, palpáveis aí que cabe aí né, toda essa equipe de vocês aí incorporarem realmente as críticas e colocações feitas pelas pessoas, aí pelos vereadores, vereadoras, pela pela plateia, mas eu queria fazer uma colocação sobre a questão do macrozoneamento. Acabei perguntando informalmente, mas gostaria até de certa forma voltar a pontuar de novo. Pelo menos um dos casos eu cheguei a colocar e vocês falaram não, é no plano nos planos setoriais ou temáticos. de qualquer forma eu vou reforçar se de alguma forma poderia aparecer nesse, principalmente no mapa de macrozoneamento, algumas questões que são importantes. Por exemplo, nos cursos d'águas, né, nos rios, nos córregos, você poderia poder, poderia aparecer, por exemplo, a questão dos locais onde tem que fazer a recomposição vegetal das matas ciliares. Pois nós temos uma um um, um projeto antigo, de, de recomposição da mata ciliar do rio Pirajibu, por exemplo. E não é só o rio Pirajibu, tem muitos cursos d'água, pequenos córregos, que poderia passar por um processo de, de, de recomposição da sua cobertura vegetal. E não sei se poderia aparecer nesse indicativo no macro-zoneamento, para a gente ter um dimensionamento. Vocês já falaram que pode aparecer nos, nos planos setoriais, de qualquer forma. Eu reforço que talvez pudesse aparecer nesse, nesse traçado do macrozoneamento, dentro até do traçado do macrozoneamento. Outro que eu ia queria colocar, além da corre composição da cobertura vegetal, das matas ciliares, o mapeamento também das áreas com potencial de enchente que já existe hoje. Então, nós já sabemos locais onde é local de enchente. Será que não dá para identificar também no macrozoneamento, onde tem os cursos d'água e aparece? Em algum ponto já aparecem os locais é, de, de enchente? Ótimo. Cobertura, é, a cobertura vegetal, é, lembrando né, da questão da cobertura vegetal na cidade também, eu acho que isso entra na, na questão do, do plano setorial ambiental, né? porque aí teria que realmente pensar num projeto grande onde identificasse a cobertura vegetal da cidade, deixa claro numa planta isso em toda a cidade e as possibilidades de ampliação dessa, dessa cobertura vegetal até para atendimento dessa questão do microclima, tudo que está muito ligado a essa questão das mudanças climáticas. Né? É, uma coisa que eu já perguntei, que tá, perguntei formalmente aqui para o Glauco, mas Você reforço. Concluir, só para poder finalizar, senhor presidente. É, dentro desse traçado do, do, do macrozoneamento ali. Poderia ser contemplado também, pontualmente, as nascentes da cidade, até por saber que as nascentes são fontes alimentadoras dos pequenos cursos d'água que vai formar os rios, etc. Valeria a pena, talvez, um indicativo, mesmo no macro zoneamento, do mapeamento das nascentes. E reforçar aquilo que alguém falou já também, sobre a questão de, não sei se sobrepor, mas mostrar também o traçado do corredor ecológico, o que existe de fato com o potencial do que pode ser ampliado. Eu acho que valeria a pena aparecer junto também. Obrigado. Obrigado. Com o secretário. João, boa parte é, desses questionamentos realmente são dos planos acessórios. Eles contemplam no plano diretor ambiental a questão das nascentes, dos cursos d'água, as áreas de proteção os corredores ecológicos e com relação aos pontos de inundação eles já estão previstos nesse aqui ele tem até um vermelho né delimitando está tá previsto mas eu acho que a atualização do plano diretor ambiental eu acho que é o grande grande ganho que nós vamos ter nos próximos talvez no próximo ano no ano seguinte é, para a gente poder identificar isso e por óbvio eles estão protegidos né toda hora que vai fazer uma aprovação eles são colocados mas em questão é Vamos tentar Seria sim, João. interessante pontuar, porque dá uma dimensão da importância que ele é no contexto ambiental claro, da cidade de claro. Surucaba. Obrigado, João. O próximo inscrito, lá do, da plateia, por favor. Tu, boa, boa noite aí. a todos. Meu nome é Floriano, eu sou produtor rural na região de Brigadeiro Tobias, mais precisamente no bairro do 25, né? Então, ali no bairro do 25, a gente percebe que está evoluindo, que há pouco tempo atrás era um aterro sanitário que ia ter na região. Agora a gente progrediu um pouco, tem a ideia do parque aquático. Então, eu queria perguntar para o Júnior, que o Júnior fez uma colocação que, ali naquela área, com mais zona rural, ia ser criado um distrito um distrito turístico. Né? Para quem não conhece ali, hoje você tem uma área ali que tem alguns restaurantes, restaurantes da terra, tem o Empório na garagem, tem o Apiário, apiário Ferrate. Agora se criou um pesqueiro ali. Mas são espaços que, por dia, no final de semana, são 50 pessoas num, 100 no outro porque a área de acesso ali é muito problemática, né? então eu queria saber como que está se pensando nesse parque aquático ali na região. Essa obra a Yara teve lá fazendo uma visita, o Gabriel conhece, né? parece que foi embargado isso. Então eu queria até falar para vocês que se quem tivesse oportunidade nos dias de hoje, assim que parar a chuva, fosse olhar como é que está aquilo, porque sendo embargado o estado que aquilo ficou né? e saber a opinião do secretário do meio ambiente, qual é a posição do meio ambiente sobre uma criação de um parque aquático naquela região. Onde ali os moradores perfuram poços ali por mais de 100 metros e não encontram água. Ou seja, alguém fez um comentário há um tempo atrás: se tem uma cidade para não ter um parque aquático é Sorocaba, e se tem um bairro para não ter um parque aquático é Brigadeiro Tobias. né? Então eu queria saber um estudo sobre isso, né? E se porventura esse parque aquático, porque eles que é só um probleminha que eles estão tendo, né? É, for criado, qual é a contrapartida que isso vai ter? Né? O que que eles vão trazer de benefício? Porque aquilo vai, não vai comportar. Eles falam em centenas de mil pessoas, milhares de pessoas, todo final de semana, e o fluxo de veículos ali, como vai ser? Né? Vamos se criar uma rodovia? Quem vai dar o acesso para isso? Por isso que eu falo: vem a prefeitura, o Estado, e cria um acesso para ali, e a contrapartida deles. Né? Era isso que tinha para colocar. E, voltando ao assunto, a posição do secretário ou da Secretaria do Meio Ambiente com relação a isso. Obrigado. Obrigado. Boa noite. Boa noite, obrigado a posição da secretaria foi muito clara, né, no processo, é, o que o estado deveria fazer o licenciamento e aí é isso que a gente aguarda hoje esse licenciamento dentro do estado. É, exatamente a prefeitura de Sorocaba ela, ela ela aprovou o projeto, e? aprovou o projeto o projeto do parque aquático está aprovado não, mas com, rela com relação à água, é, o DAE ele que vai dar todos os licenciamentos, é isso que a gente está querendo externar, né? Tanto o licenciamento ambiental, ele é feito através do Estado, porque ele é médio médio, médio impacto, impacto. Então, hoje a prefeitura de Sorocaba, ela só faz o baixo impacto, e esse licenciamento é feito pelo Estado. Então, foi aprovado o projeto do parque aquático, porém, ele tem que tirar todos os licenciamentos para poder construir. Ele tem que tirar não só os licenciamentos ambientais, como também ter a outorga da, furação, da, da perfuração do poço. Então, ele só vai ser construído se ele conseguir toda essa documentação. É lógico que ele traz uma, um impacto grande para, para a região, porém, o zoneamento hoje, de acordo né, com, com, com o zoneamento hoje, da, da, com o plano diretor vigente, ele permite a, a implantação do parque aquático lá então agora a dificuldade dele implantar o parque aquático daí já é uma outra condição a gente aprovou de acordo com, a, com, a, com, com o projeto de acordo com a parte arquitetônica do projeto porém a parte ambiental tanto a parte de licenciamento a parte de, de perfuração de, de, de poço ele tem que ir nos órgãos estaduais ele tem que ter ele tem que ter essa liberação para ele poder construir. Por isso, que eu me referi que, por isso que eu me referi que a posição oficial da Secretaria é que ele buscasse esse licenciamento no órgão competente, que é o Estado. O próximo escrito, vereador Caio, por favor. Tem, tem a palavra. Pode. Som, é. Boa noite, boa noite a todos. Tem uma, uma dúvida que ficou. É, nós entendemos que muitas obras é, de empreendimentos vêm de, de são heranças, né, de administrações passadas que não olhou e hoje tem alagamento, enchente, enfim. a minha dúvida é, por exemplo, nós temos ali a Abram Lincoln e a Brigadeiro Faria Lima é uma demanda que nós já levamos inclusive ao sai algumas vezes, aonde choveu muito da enchente já, já o pessoal já está acostumado com um metro e meio de água subindo e a nossa dúvida é com esse macrozoneamento, por exemplo, aprovou a parte ambiental está aprovado, todas as outras áreas estão aprovadas para um novo empreendimento ali numa área onde já tem esse problema. Aí vai ficar com esse novo uh, esse macro zoneamento vai ficar a responsabilidade desse novo empreendimento resolver o problema que já existe e arcar com o um novo problema ou as outras os outros empreendimentos que construíram anteriormente e uh, ocasionou nesse problema, mas não foram responsabilizados. Eles vão ter que dividir isso. Como que vai funcionar é, só essa dúvida? Como vai funcionar nesse novo nesse novo macro zoneamento? Essa nova legislação, vamos dizer assim. Parabéns pela pergunta, vereador. A ideia é está atrelado ao plano diretor de macro-drenagem do SAI. Então, o plano diretor de macro-drenagem do SAI, que vai direcionar o que é para aquela região. Qual que é? Porque ali a gente sabe que tem o parque do Don Quixote, a gente já tem duas bacias de contenção ali. Então, a gente sabe, a gente entende, a gente sabe do problema ali da -Linco, né? Então, a ideia é qual que é? Colocar um dispositivo hoje na legislação, em que com esse macro, com esse plano diretor de macrodinagem, a gente tenha mapeado isso e que realmente o empreendedor arque com isso, né? Mitiga o empreendedor a executar esse tipo de, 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 de RDC ou de que o que tiver sido contemplado no, no plano diretor. Mas, por Quer... um exemplo, se o RDC for uh, se for o custo da obra for menor, inclusive do que a esse RDC que precisa ser feito. É, daí nós vamos pensar, na realidade... vai, vai É uma vai, sugestão, vai, inclusive, é, vai, até vai, para pensar é, na estar definido, pra... É vai, vai estar definido isso no plano e saber qual é o dispositivo é, necessário para conter esse, esse tipo de problema. Vamos dizer aqui, aqui na Druris, vamos dizer. Provavelmente, a hora que começar a adensar essa parte aqui da Druris, principalmente... É, se vier realmente algum supermercado ou algum empreendimento imobiliário, provavelmente, ou provavelmente não, vai ter que se fazer o RDC ali, vai ter que desassorear. Só que precisa do licenciamento, né, Campeonato? Então a ideia é essa: é você trazer dispositivos em que, que essa mitigação seja com relação à microdrenagem. Certo, obrigado. Próximo, lá da plateia, por favor, tenha. Tem a palavra. Boa noite a todos. Me chamo Cido. É, eu queria saber com o Tiago, porque na hora que ele estava fazendo a leitura do mapa aí, do, ele, ele comentou que está incluso empreendimentos em, ala, em área de alagamento. Em área de alagamento, ele comentou na hora que estava fazendo a leitura do mapa. É, é só voltar no mapa aí para ver. Você comentou. Então. É, o que eu penso é o seguinte: como que pode, na hora de fazer um empreendimento, a construtora pode construir em uma área de alagamento? Aí, na hora que tem uma invasão, ou o pessoal faz um barraco na beira do rio, aí é invasão. E vocês sabem o que me fez me lembrar? 1500. 1500. Que daí é, é descobrir o Brasil, né? invadir o Brasil. Na hora que é uma construtora que, que pode que tem dinheiro para gastar, que chega ali, vai fazer empreendimento, aí pode fazer em área de alagamento. Se a pessoa for fazer um barraco, é invasão. Então, isso é o que eu queria saber. Obrigado pela pergunta. Quem vai responder? É, bom, eu se acho que ficou essa explicação de, de que vai aprovar é, empreendimento ou que está aprovado um empreendimento em área de, de alagamento, é, não, não é essa a proposta. Na verdade, é, a, na verdade, a proposta é que se tiver empreendimentos ah, onde o plano diretor de macro-drenagem do SAI prevê a necessidade de implantação de algum dispositivo, esse empreendimento precisa atender essa proposta do SAI para viabilizar o empreendimento. Não que vão ter empreendimentos aprovados em áreas de alagamento, não é essa a proposta. A proposta, a proposta não é essa. É, a gente já passa bastante problemas isso, tanto no Maria do Carmo, né, Thiago? Que, não, que é, a proposta não é. A proposta não é O um empreendimento não. é o contrário, é impedir, é, justamente se, é, até respondendo um pouco junto com a pergunta do Caio, se a proposta é de solução para contenção de cheias em determinada região, ela superar o valor do empreendimento, possivelmente ela vai inviabilizar o empreendimento naquela região. É, não vai ter, acho que esse equilíbrio entre implantar o empreendimento versus alguma solução que supere o valor do empreendimento. Bom, é, é, se ficou essa é, interpretação, não é isso. Na verdade, é justamente ao contrário. É, é definir as áreas alagadas com soluções baseadas no plano diretor de macrodrenagem. E caso tenha algum empreendimento naquela área de interesse, é, obrigatoriamente precisa primeiro é, implantar essa solução para, posteriormente, ter um empreendimento. Próximo escrito lá de fora, por favor. Por favor. Quem está escrito Senhor presidente da mesa, só quero esclarecer que, quando eu estava aí dentro, eu estava como membro da OAB, da comissão, e aqui eu tô como cidadão. E a pergunta é a seguinte, tem a ver com a Vila Carvalho. Quando o vereador Bittencourt defendeu a, a construção da, do, do Carrefour lá, havia uma área de proteção contra enchente, porque a parte de baixo da Vila Carvalho inunda. E eu notei, nos últimos três anos... Obstruções de ruas e afundamentos. Inclusive, nos últimos dez anos, foram construídos prédios em cima do leito do rio que tem ali, canalizado. Isto foi observado nos estudos? E, para completar, e cumprimentando que não, gost... não, não me senti respondido na pergunta anterior, acho que a Câmara deve observar mais as questões jurídicas: poder de polícia, poder do Estado. E obediência do servidor público a regu decretos regulamentadores. Quem vocês acham que o servidor vai obedecer? O prefeito ou uma lei feita dois, três anos antes? Especialmente porque o decreto regulamenta procedimentos administrativos, sujeitos a processos administrativos se não cumpridos. É só isso. Obrigado. Obrigado. Tem mais uma escrita, a última adorarei, escrita, é, né? fora, por favor. Sr. So, so, so presidente, so me permite. Um minutinho só para colocar a última escrita, por favor. Um, um minutinho só vai. É, com relação à Vila Carvalho, eu precisava levantar realmente quais são esses trechos que o senhor está mencionando para a gente ter uma, uma, um direcionamento mais assertivo. Eu acho que é interessante a gente mapear. Não, tudo bem. Mas o senhor, o, senhor, o senhor está querendo dizer que foram construídos prédios em cima de do córrego? É isso que eu entendi. Não, vai, vai. Lá não, lá não tem nenhum, nenhuma previsão para mexer ali. Ali vai, vai ficar do jeito que está. Com a palavra a oradora. Boa noite a todos. É, quero parabenizar a casa, né, em nome do nosso presidente. É, parabenizar a todos os, as demais autoridades que aqui estão em nome dos corretores de imóveis eu quero deixar claro para a sociedade que tanto as imobiliárias quanto corretoras construtoras elas só trabalham em cima daquilo que é aprovado então a especulação imobiliária ela sempre existiu vai continuar existindo isso é salutar para a cidade né eu acho que está no desenvolvimento só que nós só fazemos aquilo que foi aprovado. Então, é assim, gente, é muito importante a participação da sociedade nesse momento. É nesse momento que nós vamos dar as próximas diretrizes, é nesse momento que a cidade vai entender um pouquinho mais o que é plano diretor, o que é liberado, o que não é liberado. Então, eu quero agradecer a todos e deixar bem claro que tanto as construtoras, Quanto às imobiliárias e os corretores de imóveis, só trabalham em cima de documentação aprovada. Então, se tem empreendimento em algum lugar, é porque foi aprovado. Que isso fique bem claro para todos. Obrigada. É, eu só queria é, vale vale ressaltar que após a aprovação desse plano, vereador Cláudio, a ideia nossa é, fazer, é executar uma cartilha bem didática para a população se interagir com o plano diretor, porque é, é uma matéria muito difícil até para nós, né, que estamos no dia a dia. Mas a ideia é montar uma cartilha tipo no estilo da cartilha de São Paulo, é uma cartilha bem didática, onde explica, lógico que não traz tudo, mas explica um pouco mais do que que é o plano diretor, de, porque assim a gente tem é, principalmente na parte de, de uso a gente tem grandes problemas aqui na, na, no uso de solo de de não só de empreendimentos mas principalmente na abertura de empresas a gente está focando muito no, no mercado imobiliário mas o que é relutante a gente focar nisso né campanha mas a ideia geral também a gente tem que focar também é o que é no uso é nas empresas é nas clínicas então o plano diretor não é só o mercado imobiliário, e sim também esse uso é, do dia a dia, né, da, da, do comércio e serviço da cidade. Nós temos um, um minutinho só, acho que é o último escrito ainda que não falou ainda. Por favor. Boa noite a todos. Meu nome é Luiz Fernando Fontana Guarilha. Eu represento a Associação de Moradores e Bairros Residenciais do Jardim Palhato e Região. Bom, eu fico aqui tentando entender a gente está discutindo preservação ambi ambiental quando olhando o mapa de zonamento proposto para revisão o aumento das zonas residenciais 2 o aumento da zona central certo eliminando zonas residenciais 1 um, e assim no meu ponto de vista é uma questão de ação e reação aglutinamento de pessoas o meio ambiente vai embora acaba o meio ambiente certo é, e eu, eu pergunto é uma, a pergunta que eu vou deixar para, para para essa revisão do plano diretor quando que a qualidade de vida dos cidadãos e a preservação do meio ambiente vai ser mais importante na revisão do plano diretor do que atender os anseios das construtoras empreendedoras e corretores imóveis concordo plenamente a gente tem que favorecer a prestação de serviço aliás muitos pedidos são feitos para transformar em R2 ah o meu comércio está atrapalhando e tal mas na verdade infelizmente hoje nós temos uma região nobre de Sorocaba que é a Zona Sul que grandes proprietários de terrenos lá, eles na minha visão eles vão lá falando que o comércio está sendo prejudicado mas na verdade o que eles querem é vender a propriedade para erguer torres como Infelizmente, essa semana ainda descobri mais uma lá, uma torre de 23 andares, seis apartamentos por andar, que vai sair na João Wagner veio, aonde já existem grandes problemas, tanto mobilidade e como meio ambiente também, que é a parte lá de baixo do, do, parque, do parque Abico, aonde existe transbordamento de, de, de esgoto na rua e invade o riacho do Lajeado. Obrigado. Obrigado. É, com relação à, à expansão da Zona Central, é o que acontece. A ideia foi o quê? É, ajustar o que hoje já está consolidado, Guarelhé, porque, assim... É, eu vou dar um exemplo bem, bem, bem prático. Um dia chegou um rapaz, um senhor, ele, ele chegou para mim e falou assim, eu tenho uma casa na Rua Santiago, estou querendo... É, implantar dois comércios, acho que era um pet shop e acho que uma ótica. E lá o zoneamento não permitia. Mas ele falou assim: "Pô, meu, eu tô a uma quadra da da, da, Raposo, da, da, da Washington Luis, passa ônibus na frente da minha casa e eu não consigo abrir um comércio serviço ali. Então a ideia nossa, a ideia nossa foi o que ajustar o que hoje já está implantado, o que já está acontecendo. Ah, houve se um aumento, sim, na zona central, foi para contemplar o que hoje já está evoluindo. A cidade ela evolui todos os dias. Então, se a gente não dá uso, eles ficam na informalidade. E daí vai cair aquilo que todo mundo está falando, na fiscalização. E o, o mais duro, o mais duro, é essas, essas grandes residências que hoje estão se tornando é, comércio e serviço, e que em determinadas regiões eles não podem implantar quase nada. Vamos dizer assim, é bem restritivo. Então, a ideia nossa é readequar isso, é trazer um uso para a região, é lógico, é moderadamente. A ideia nossa não é, é, não é adensar de, de uma certa maneira, mas entender o que a cidade está crescendo e tentar readequar. É mais ou menos isso a nossa ideia, adequar o que hoje existe. Então, é, nós vamos ter uma discussão legal na quarta-feira, que é o presidente, e campeonato aqui... Que essa é, é a ideia. A ideia é o quê? É readequar o que, o que hoje está. Hoje a cidade ela evoluiu, né? mas a cidade evolui, pessoal. A cidade evolui e a gente tem que adequar. Infelizmente, é, é, é essa a solução. Nós vamos terminar oito é, horas, falta.